E aí, pessoas, seja bem-vindo a mais um gameplay. E no vídeo de hoje eu irei de Miss Fortune. Eu tô jogando um todos por um aqui e vamos ver o que vai dar. Nós vamos ir contra uma Vayne. Provavelmente, sei, vai ser um pouco chato porque a passiva dela lá, do metal lá, sei lá como chama aquela passiva. Ela vai ficar combando e vai dar muito dano verdadeiro na 30 gente. Mas segundos vamos ver para a como que vai liberação ser, né? das tropas. Filha da mãe, eu fui mexer lá, elas me mataram, velho. Tava debaixo da torre. Ah, agora sinto muito. Agora a gente fica útil, filho. Vocês já eram. Fica aí, não, vai. Faltou uma da outra, mas beleza. Enfurecido. Um aliado foi eliminado. Agora a gente tá sem outro. Agora a gente sai, né? Porque, né? Sem valor, sem ganho. Eu tô sem mana, velho. Essa deu bom agora, hein? Killing spree. Deu muito bom. Ah, mas vai minha vai quando começa a combar a passiva dela. Complicado. Ai, ai. Agora você morre, vai. Agora você morre. Isso aí. A equipe destruiu uma torre. Se ela ficar muito forte, ferrou. A brincadeira. Oh, torre maldita. Sua equipe destruiu uma torre. Aí você foge, né? Que a gente tá sem nada, né? Enfurecido. Ou não, né? Olha lá! Quero me encontrar duas, tá louco? Só
equipe destruiu uma torre. Que fica desaparecendo aí é complicado, meu. Ah, não pega mais. Não tem como. Quando eu faço uma mania sozinha, não tem como, não, velho. Aí. É muito forte, ela desaparece, velho. Só tem um bom pressentimento. Uma dor. Não pode deixar ela jogar contra a parede. Foda, né? Neutralizado. Não, é. Ela é chatinha. Tem certeza de que pode comigo, invocador? Double kill! Não, é o que eu falo, não, se ela coloca na parede, velho, aí fodeu. Ó, agora a gente enxerga o Zé, velho. Não adianta vir aqui. Agora a gente. Hã? Ah, entendi. Mas de qualquer jeito, você viu que ela ia desaparecer. Não veio aqui pra mim não, rapaz. Não veio. Nossa, você me salvou. Agora vão vir que nem. Neutralizado. Jeg. Esse cara tão bravo. Sua equipe destruiu um turno. Sua equipe destruiu um turno. Isso aí foi chato porque é por causa do auto dela. Ficava muito. É. Desaparecia, invisível aí. Complicado. Bom, pessoas, é isso aí. É, obrigado quem ficou até o final. É, quem gostou, dê seu like. E se inscreva no meu canal pra dar uma ajudada. E até o próximo vídeo. Fui!